33ª Festa Nacional do Pinhão. Aqui na cobertura da 33ª Festa Nacional do Pinhão, a gente está na parte mais gostosa e mais cheirosa do Parque Conta Dinheiro, que é com certeza a parte dos estandes do Sabores de Lages. E para fazer esse tour com a gente, para a gente conhecer tudo aqui que a gente tem na nossa gastronomia local, a gente está com o Andrigo, ele que é coordenador do Núcleo de Gastronomia aqui do Sabores de Lages. Rodrigo, muito boa noite para você. Boa noite, tudo bem? Tudo certo. E aí, como que é para você estar no meio de tanta comida gostosa da nossa região? É um prazer estar representando todos os restaurantes daqui de Lages. O Núcleo de Gastronomia tem mais de 45 restaurantes lagianos, né? E nós estamos aqui no Sabor de Lages, dentro da Festa Pinhão, com 12 restaurantes. E durante o Festival Sabor de Lages, durante os 30 dias do mês de junho, com 15 restaurantes. Show de bola! E a gente pode dar uma passadinha por esses restaurantes, fazer um tour, conhecer o que, que eles estão servindo aqui? Com toda certeza, já fica o convite para você vir aqui experimentar essas delícias. E aqui com a imagem você já vai poder ver mais ou menos qual é o prato de cada um e já dá aquela escolhida bacana, né? Que daí já poupa tempo e já vem direto no que você quer, mas a dica é experimentar um de cada para realmente ver qual você gosta mais, certo? E não tem erro, né? Você entra dentro do parque, é a rua principal. Passou pela catraca, já vai ver Sabor de Lages, a rua com 12 restaurantes. Não tem erro. Vamos lá então, Rodrigo. Simbora. Por onde a gente começa? Vamos começar pelo Espetinho da Serra. Chegando aqui no primeiro box, o box de número 9, a gente já vai conversar com a Débora e ó, todo mundo já tá super preparado para não deixar nenhum fio de cabelo aqui cair na comida pra gente conseguir passar para vocês e mostrar bem certinho o que você tem com toda a higiene possível, né, Débora? Muito boa noite. Boa noite. Conta para nós o que, que vocês estão servindo aqui hoje. A gente está servindo paçoca de pinhão, pinhão cozido, os espetinhos, bananinha da costela, costelinha de porco barbecue, ovelha, linguiçinha recheada com queijo coalho, carne com cheddar e bacon, frango cheddar e bacon, carne catupiry alho frito, frango catupiry alho frito. O nosso prato principal, que não podia faltar, né? O meu fundinho de entrevero. E depois a gente tem a linha dos espetinhos doce e a linha de caldinhos também. Esses espetinhos doces chamaram super atenção. Você consegue dar uma explicação deles também? Os nossos espetinhos doces, eles são queijo coalho com chocolate, com Nutella, com goiabada, Nutella morango, churros. E ali são os caldinhos? Ali são os caldinhos. Feijão, ervilha e bacon, aipim, calabresa e bacon e abóbora seca, abóbora com carne seca. E voltando para o prato-chefe aqui de vocês, esse que vai concorrer? Sim. Conta um pouquinho mais sobre ele aqui, o que, que ele tem de especial para chamar a atenção aí do pessoal. O prato, ele é um fundim de entrevero. Então, ele é um entrevero, um molho de 5 queijos de fundim e um pão italiano. Olha, cheiroso tá e dá água na boca, viu? Então, o pessoal que gostou aqui do box número 9 pode vir aqui conversar com a Débora e escolher se prefere doce, se prefere salgado, se quer ir direto ali no prato-chefe. Com certeza, qualquer uma das opções vai ser maravilhosa. Esse foi o primeiro box. Vamos ver o segundo? Saindo aqui do Espetinho da Serra, bem do lado, a gente tem o box do restaurante Lamour. Eu tô aqui com o Igor e ele vai contar o que, que eles têm aqui servindo pra vocês. Igor, muito boa noite. Boa noite a todo mundo que tá nos acompanhando. Nós temos aqui o nosso prato principal do festival, que é o nosso penne ao molho de queijo serrano com clipses de pinhão e iscas de frescal. Esse ele é o prato principal aqui do festival e se vocês não tiverem com muita fome, ele pode servir até 2 pessoas. Mas além desse prato, nós temos também uma estreia no festival, que é o nosso crepe francês e é um crepe de paçoca de pinhão. Ele tem a opção tradicional ou a opção vegana também, se for o caso. Além de tudo isso, para quem está com muito frio, pode chegar por aqui, tomar uma sopinha de aioline, uma sopa bem quentinha, espanta o frio e já fica naquele clima para ir curtir o show. E por fim, mas não menos importante, nós temos também a paçoca de pinhão, a paçoca tradicional ou a paçoca vegana para aqueles que preferirem. Qual que é o prato-chefe aqui de vocês? O prato-chefe é o penne ao molho de queijo serrano com clipses de pinhão e iscas de frescal. E é o que mais sai, imagino. É o que mais sai. Tem feito sucesso, o pessoal tem vindo procurar o penne aqui no restaurante. Fica aí a tua recomendação? Fica, eu recomendo, já provei e olha, recomendo muito. Pode vir que vocês não vão se arrepender. Sabor de Lages, deixando todo mundo aqui com água na boca. Vamos pro próximo box? Terceiro box, a gente está aqui com o Ricardo, ele que está representando aqui o Din dos Lanches. Ele vai contar um pouquinho para nós o que ele tem aqui disponível para vocês. Ricardo, muito boa noite. Boa noite. Hoje a gente está vendendo um combo de cachorro-quente de paçoca
Eles são dois cachorro-quente com paçoca com queijo por cima. Aí temos as porções de paçoca, porção de entrevero, temos o X entrevero, são esses os pratos. E os dois cachorros-quentes, eles contam como se fosse um prato só? Um prato só, é o prato do festival, que é R$ 44,90, ele serve duas pessoas. E eles, os dois cachorros-quentes, eles são a mesma coisa dentro ou tem algum diferencial neles? Não, são iguais, são dois cachorros-quentes de paçoca, ele vai salsicha e paçoca e queijo gratinado por cima. E qual que é a recomendação de vocês aqui? É, a gente tem o X entrevero é o que mais sai, sabe? É o da casa que tá saindo bastante. A nossa paçoca também, ela é um pouco diferente, ela não vai carne moída, sai bastante bem. A gente usa salame colonial e sai bem, são esses dois que mais vende. Então deixa aí o convite pro pessoal conhecer aqui o box de vocês. Então convido a todos para vir pra festa e vir pro Dindos. Então, vamos conhecer o próximo box? Chegamos aqui numa parte um pouco mais diferenciada dos sabores de Lages, que é um box especialmente para drinks. É aqui na Drinks Bartenders Lages. E eu tô aqui com um representante, que é o Goiaba. Tudo bem, Goiaba? Muito boa noite. Como é que você tá? Boa noite, tudo bem? Boa noite a todo mundo. É, estamos aqui hoje fazendo um serviço diferenciado de alguns. A gente faz drinks feito na hora, né? De uma forma diferente. Você pode escolher teu drink na hora. Feito drink é drink, né? Temos bebida, água, refri. Estamos junto ao Festival Sabores de Lages aí, com pratos incríveis sendo servidos, né, pela Serra Catarinense. E que tipo de drinks vocês têm? Imagino que tem uma variedade bem grande, mas mais ou menos aqui para o pessoal entender. Nessa carta a gente tem mais ou menos 12 opções. É, então a gente tem caipira, claro, caipira de vinha, tão tradicional, não pode faltar. A gente tem um coquetel de morango, a gente tem Sex on the Beach, Tropical Gin, Gin Tônica, Negroni para os amantes de um clássico. Então a gente tem bastante opção de drink, sem faltar opção para quem quer amargo, doce, refrescante. A gente tem todos os tipos de opções. E eu ouvi dizer que vocês fazem a gosto ali, se o pessoal pedir mais forte, mais fraco. Exatamente, e feito na hora, ao vivo. Perfeito, gente, muito obrigada, viu? Obrigado, eu que agradeço, venham tomar um drink com a gente. E aí, pra alegrar o dia de vocês e a noite de vocês, que tal um docinho? Aqui no box da Cacau Show tem bastante opção. Eu tô aqui com a Daniele e com a Adriana, elas que vão mostrar o que tem aqui disponível pra vocês. Então, Adriana, muito boa noite. Boa noite, hein? O que você está segurando aqui? Conta para o pessoal. Eu estou segurando o fondue de chocolate preto com morango. A gente tem as opções chocolate preto, chocolate preto e branco, né? E as frutas podem ser morango, morango, uva e banana ou morango e banana. E lembrando que isso aqui é chocolate puro, chocolate cremoso da La Creme puro. Não é ganache, como tem alguns lugares que vendem ganache, que é chocolate puro. É maravilhoso. Venham que vocês vão gostar. E são quantas frutas que a gente pode escolher? Pode escolher morango, banana e uva, que são as três frutas, o morango sozinho ou morango e banana. Morango geralmente é a preferência, mas sai bastante também os outros sabores. Com certeza, aí há algumas opções para você escolher. E agora a gente vai conversar um pouquinho com a Daniele, ela que está com chocolate quente, certo? Certo. Aqui é o chocolate quente, o da La Creme, tem o tradicional e esse é o da La Creme. É uma concha que vai por dentro do copo com daí é o da La Creme. E agora ela vai fazer um pouquinho pra gente ver. Depois ela forra, né, com o chocolate da La Creme e agora ela vai encher aí com o chocolate quente pra vocês. São quantos ml mais ou menos esse copinho? É, acho que é 200 ml. Vem 200 ml no copinho? Show de bola! E ele vem super cheio aí pro pessoal. Olha, é uma pena que vocês não conseguem sentir o cheiro, porque o cheiro tá uma delícia, viu? E aí, vamos conhecer o próximo box? Depois do docinho é sempre bom mais um salgado, só pra ter certeza, né? Pra fechar aí o estômago com chave de ouro. Então aqui a gente tá no Doçu Gastronomia e a gente vai conversar aqui com o Natan, que ele tá representando o restaurante. Natan, muito boa noite. Conta pra nós o que vocês têm aqui hoje. Boa noite, pessoal. Tudo bom? A gente tá fornecendo cinco pratos de comida, sendo uma torre de pinhão, que acompanha cinco tipos de carne. Temos o picado Doçu, que tem cinco tipos de carne, batata frita, queijo, ovo de codorna. E temos também o tradicional X pinhão, que é um misto do Rio Grande do Sul e de Santa Catarina, que é o famoso pinhão de vocês aqui. A gente está contemporâneo esse prato. Quais que são os ingredientes aí do X pinhão? O X pinhão, temos o pinhão, o hambúrguer, que é meio costela e meio entrecô, e o pinhão misturado junto. E temos milho, ervilha, salada, queijo, ovo. E qual que é o prato-chefe de vocês? Nosso prato-chefe é a torre de pinhão. Daí a batata frita, pinhão, cheddar, enxergando aí. Cheddar, quatro queijos, molho de quatro queijos, calabresa, bacon, frango, carne de gado, é isso aí. E o pinhão. E tudo bem caprichado? Tudo bem caprichado, feito com maior amor e carinho. Perfeito, gente. Muito obrigada, viu? Boas vendas pra vocês. Vamos conhecer o próximo box?
Então vocês já viram que para vir aqui no Sabores de Lages é preciso estar com bastante fome, né? Que é bastante coisa para provar e muitas opções incríveis. Aqui o box que a gente tá é da Domp Pizzas e Massas. A gente vai conversar com a Ariane, que vai contar para nós o que tem disponível aqui. Ariane, muito boa noite. Boa noite a todos. Sejam muito bem-vindos à nossa Festa Nacional do Pinhão. A gente hoje está com a nossa tradicional, né, a pizza de paçoca, uma delícia. É, a pizza de calabresa também e a manguerita. E temos agora também a nossa pizza de bacon também. E os pastéisinhos, tá vendo ali? Temos os pastéis de paçoca também, uma delícia. Tudo novinho, feitinho agora. É, esperando o povo, esperando vocês para estarem vindo saborear e prestigiar a Domp Pizzaria. E as pizzas, elas são vendidas inteiras ou em fatias? A gente tem duas opções, tanto a individual, que é um tamanho bem bom, né? E a inteira também com 8 fatias. Fechou, e o que mais sai? O que está saindo bastante é a nossa paçoca também, que eu esqueci de falar, que a gente também tem a paçoca em potinho, tá? 200 gramas está saindo bem. A pizza de paçoca também está saindo muito bem e a pizza de calabresa e os pastéis também. Enfim, tudo está saindo muito bem aqui na Domp Pizzaria. Aí, tá ótimo. E aí, ficou com fome? Vamos conhecer o próximo? Então a gente tá aqui no box do restaurante Burger da Joca. A gente vai conversar com a Caroline, que ela vai contar agora pra nós o que ela tem pra vender aqui hoje. Caroline, muito boa noite. Eu já tô vendo aqui alguns pratos, mas queria que você explicasse, né, que eles têm um diferencial. Isso, boa noite. Nós temos o Burger Homem do Céu, onde ele tem a paçoca de pinhão com diferencial, molho Big Mac e cheddar. A gente também tem o hot dog serrano e junto a gente tem a farofa de bacon e também a farofa de pinhão. E também temos o nosso tradicional, que é o Burger da Joca, né, gente? Que é 250 gramas de hambúrguer e batata frita. E qual que é o prato-chefe aqui de vocês? O nosso Homem do Céu, que tem a paçoca de pinhão, né, junto com a nossa farofinha de bacon. O nome é Homem do Céu? Homem do Céu. E os outros também têm um nome tradicionalista, Lajana? Esse é o nosso hot dog serrano e esse é o Burger da Joca. Aí, ó, ficou com fome? Eu adorei os nomes. O cheiro também tá gostoso, a aparência tá ótima. Falta só saber o gosto, né? Quer provar? Vem pro Burger da Joca. E aqui no Sabores de Lages, a gente tá num outro restaurante que também inaugurou há pouco tempo na cidade de Lages, que é o Catedral Café. E a gente tá aqui com o Jordano, ele que vai explicar pra nós um pouquinho mais. Jordano, muito boa noite. Boa noite. Tudo bem, pessoal? Pessoal da TV Câmara. Conta pra nós o que vocês têm aqui hoje do Catedral Café. Então, nós temos aqui o prato principal nosso, que é o escondidinho, que é esse aqui. E o escondidinho, ele vem com frescal, rodelas de pinhão, uma camada de refogado de couve com bacon e por cima um purezinho de batata com batata doce. Que delícia! E o que mais? Aí temos a lasanha de paçoca de pinhão, que aí vem com a paçoca de pinhão, molho de queijo e a massa de lasanha. E aí temos também a paçoca de pinhão tradicional. Trouxemos para cá o chocolate quente do Catedral Café, junto com o marshmallow. E também um café, que pode ser o cappuccino, o mocatino, ou então apenas um latte, que é um café com leite, com crema. Tem um cardápio inteiro ali para vocês escolherem a gosto. Isso. Tanto para comer bem, vamos dizer assim, e para também tomar uma bebida quente, aproveitar. E o que mais está saindo aí para vocês? O escondidinho. O escondidinho é o carro-chefe e está sendo muito bem elogiado. E como que é pra você trabalhar aqui no meio de comida, tantos restaurantes gostosos, você não fica com uma fome assim? É, na realidade, se a gente não comer em casa, dá uma fome. Na verdade, eu como aqui também, né, porque eu vou aproveitar. E também a gente acaba trocando com os outros restaurantes, fazendo aquele mix, né, pra conhecer de todo mundo um pouquinho. E no fim, todo mundo sai de barriga cheia. Tá ótimo, obrigada. Valeu, obrigado. Vamos conhecer o próximo box? Chegamos no box do Burger Delivery, estou aqui com o Gustavo, representante aqui do box, e ele vai contar para nós também o que ele tem aqui. Já estou vendo algumas coisas, imagino que seja um hambúrguer de paçoca, é isso? Isso mesmo. A gente tem um hambúrguer de paçoca, que é um pão gourmet, alface, um hambúrguer de 150 gramas de carne com blend selecionado, catupiry e paçoca de pinhão. Aí a gente também tem o pastel de paçoca de pinhão. A gente elaborou um cachorro-quente tradicional e a gente bolou uma paçoca de pinhão com bacon. Então ela vai o pão, a salsicha, o molho, e daí vai o pinhão, bacon e batata palha. A gente também tem a famosa paçoca de pinhão e também o pinhão cozido no copo. O pastelzinho também? Isso, e o pastel de paçoca, ele é recheado com paçoca de pinhão daí, e frito na hora. Tem outras opções de sabores? Não, daí aqui nós estamos focando especialmente no pinhão, né? Então daí a gente faz ou o pastel de paçoca de pinhão, daí tem o X, que é daí com a carne e a paçoca de pinhão, e o cachorro-quente, que dá pra você escolher ou cachorro-quente com bacon ou com pinhão e bacon. E
E o pessoal tava falando que aqui entre as barraquinhas vocês ficam trocando aí uns pratos. O que, que você já provou aí? O que, que achou dos restaurantes? Isso. Como são 10 dias e 12 restaurantes, então a gente tem tempo de trocar toda noite com um e tá show de bola. É, são restaurantes com produtos 100% selecionados, com produto forte da gastronomia. A gente tenta trazer para dentro do nosso restaurante o sabor lagiano, para os turistas que vêm até nós sentirem aquele sabor caseiro que só aqui em Lages tem. Com certeza. Fica aí, Sabores de Lages, muitas opções para você. Vamos conhecer mais um? E ainda falta alguns restaurantes para a gente conhecer. Dessa vez a gente está aqui no Bistrô e a gente vai conversar com o George. Ele vai contar para nós o que, que tem aqui disponível. Tem uma apresentação bem feita, né? Aqui o pessoal caprichou. Isso aí, boa noite a todos. Então a gente tem aqui a paçoca de pinhão tradicional. Temos o X de entreveiro com a maionese verde, com pinhão. O entreveiro tradicional ali acompanhado de pães também. E o nosso prato principal, escondidinho de frescal com pinhão gratinado com queijo mussarela. É a especialidade da casa. É bastante coisa, né, que a gente está olhando aqui. Isso aí, a gente sempre tenta trazer uma gastronomia de alta qualidade aqui para o Parque de Exposições Conta Dinheiro. Mais um ano a gente está aqui sempre tentando trazer algumas novidades para a gente sempre passar ao público. Quantos anos participando de Sabores de Lages? Mais de 10 anos aqui no Parque de Exposições. Sabores de Lages, ali, se eu não me engano, é o terceiro ano aqui que a gente está participando. Mas sempre aqui no Parque de Exposições? Sempre aqui no Parque de Exposições e nos eventos que a gente faz durante o ano do Sabores de Lages também. E sempre venderam bem? Sempre vendendo bem, graças a Deus. A gente sempre tem uma venda legal. Nossos clientes sempre estão gostando também. Tá ótimo. Então agora a gente vai para mais um box conhecer. Vamos lá? A gente chegou aqui no restaurante que é o JP Pizza de Cone, que o nome já diz tudo, né? Uma pizza em cone um pouco diferente aqui que tem na nossa cidade e agora tá nos Sabores de Lages. Eu tô aqui com a Dariana. Dariana, muito boa noite. Boa noite. Conta pra nós o que, que vocês têm aqui, como é feita essa pizza de cone? Então, é um conezinho de pizza, aí dentro a gente coloca o recheio. Eu tenho como prato principal o cone com paçoca de pinhão, que também vem de brinde um conezinho mini doce com pinhão e chocolate. Aí tem outras opções de salgado, que seria frango com requeijão, calabresa e pizzaiolo. E também tenho os cones doces, que daí é chocolate com morango, chocolate com coco, chocolate com amendoim e o confete. E como que vocês chegaram nessa combinação de pinhão com chocolate? Pinhão misturado com chocolate ou queijo ou qualquer coisa... Não, fica bom. Não tem como errar, né? Não tem erro. Não tem erro. Aí, ó, pra você que nunca comeu um pinhão feito com alguma coisa doce, aqui no JP é uma boa opção pra você experimentar, pra você provar e ver se funciona essa combinação. Você gosta de fazer essa mistura com ingredientes diferentes, com certeza que você vai conseguir provar, certo? Com certeza. Só comparecer aqui no Festival Sabores de Lages, no Box 3. A gente espera você. Vamos pro próximo? E o último box, não poderia faltar o Lana Buffet. Eu estou aqui com o Dr. Edson, ele que vai mostrar para nós o que, que tem aqui disponível. Olha, a gente tem a tradicional, iniciando lá, a paçoca de pinhão, que é o pinhão processado com carne suína, carne bovina, bacon e calabresa. Na sequência, a gente tem um entreveiro, também que já é tradicional, com as carnes, pinhão, e a gente fez o acréscimo agora do aipim frito. Tá? E nós temos o nosso prato festival, que é o Lana Buffet, um prato autoral, que é o nosso sanduíche serrano. Tá? Então é uma baguete, junto com a alface, costela desfiada, a cebola caramelizada, crisp de pinhão e queijo serrano. Então, finalizando isso tudo, a baguete, que é o nosso sanduíche serrano, que vem para o festival dos Sabores de Lages. E agora me conta, o segredo aqui para fazer uma comida gostosa é só o amor ou tem um temperinho especial? Ah, primeiramente é a questão regional, né? Vamos ser bairristas, né? Então, a questão do tempero regional, o amor, o conhecimento da nossa tradição, e isso você tem aliado à questão técnica, junto com a questão familiar, que vem junto para trazer o sabor do prato bem regional. E como que tá as vendas aqui? Olha, tá satisfatórias, o público tem correspondido, ontem foi um dia excelente, hoje é um pouquinho menos, mas é decorrente da situação, então a gente espera que a festa evolua em bons tons e a gente, ao final, tenha sucesso nas vendas. Fechou, doutor Edson, muito obrigada, boas vendas para vocês.
Valeu, obrigado. Tá? A gente fica aí à disposição. E como vocês puderam ver e ter essa experiência com a gente, os Sabores de Lages tem uma gama enorme de opções para você conseguir conferir a que mais gosta e tá aí provando a nossa gastronomia local e conferir aí os restaurantes da nossa região e com certeza não vai se arrepender. São muitas opções e aí a gente não vai passar vontade, né? Vamos provar cada um deles. A gente espera você aqui na 33ª Festa Nacional do Pinhão. 33ª Festa Nacional do Pinhão.